Fala rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal, projeto novo XL250. Essa moto chegou com um barulho muito forte na parte de cima do motor. Vou ter que desmontar, mas antes de mais nada, já vai lá, se inscreve no nosso canal, ative as notificações, curta e comente para que esse conteúdo chegue ao máximo de pessoas possíveis e assim você vai ajudar a fortalecer o nosso canal. Vou mostrar o barulho para vocês, como tá forte, como se tivesse alguma coisa solta lá na parte de cima do motor, na parte do cabeçote. Vou desmontar, vamos ver o que vai precisar ser feito, então esse vídeo vai ficar muito legal. Então acompanha até o final, passo a passo e tamo junto, valeu! Tá aí rapaziada, XL250, vamos descobrir o que tá pegando aí na parte de cima desse motor. A impressão que dá é que tem alguma coisa solta aqui na parte do comando de válvula, na parte do cabeçote. Então eu vou desmontar para ver o que tá pegando, mas como eu havia prometido, dá uma olhada aí no barulho que tá esse motor. Meu, tá muito alto mesmo. É absurdo o barulho que tá fazendo. É louco, filho. Rapaziada, é muito alto mesmo. Então vou fazer aquele padrão de sempre, Santinos Motos, vou lavar essa motoca, tirar toda essa sujeira, vamos abrir aquela tampa lá do comando de válvulas, tampa de válvulas, a gente vai descobrir o que está pegando. Então a gente vai dar continuidade nesse vídeo, não vou mostrar desmontando, porque senão os vídeos vão ficando muito longos e a intenção aqui é passar a solução do problema, né? Então vamos dar continuidade nesse vídeo. Quando eu voltar, já vou estar com essa parte toda desmontada. Valeu! Tá aí rapaziada, decidi desmontar o motor inteiro. Eu tirei a parte lá da tampa de válvula, percebi que o comando não tinha nenhum problema com ele, e aí eu decidi montar pelo menos a parte de cima para ver o que estava acontecendo. Rapaziada, quando eu tirei o cabeçote, a primeira coisa que eu percebi foi isso aqui, ó. Dá uma olhada aqui no pistão. Então ele marcou as válvulas aqui. Pode perceber que tanto nas válvulas de admissão quanto no de escape, elas marcaram, né? Então o que ocorreu aqui nesse motor? Dá uma olhadinha aqui no virabrequinho, na biela dela. Ó, dá pra ver? Então ela tá com problema na biela, né? Então o que aconteceu? A parte aqui da biela vai ter que ser feita dessa moto. Não tem jeito, a gente vai ter que fazer o motor dela completo. Quando eu desmontei aqui, eu percebi que o comando de válvula, no primeiro momento eu achei que poderia ser tensionador de corrente de comando quebrado, alguma coisa do gênero, guia do corrente de comando quebrado, mas não era. Então eu vi que o comando aqui, por mais que ele esteja um pouco desgastado, né, ele ainda até que está numa situação razoável, né? Pode ver que ele não tem muito vinco aqui na parte dos ressaltos, então eu já descartei. Eu tinha percebido também aqui no cabeçote que ela deu uma raspada aqui, ó. Dá uma olhadinha aqui, ó. O parafuso ele deu uma raspada, mas não foi agora, não foi nesse momento. E o barulho realmente era lá. Então tá aí rapaziada, motor desmontado na bancada, já identifiquei o problema, então eu vou ter que tirar esse motor do quadro. Mas agora o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que mandar o orçamento para o cliente para ver se ele vai aprovar, se ele vai querer fazer realmente ou não. Então terminou aqui. Já sei o problema, já identifiquei o problema, então agora o próximo passo aí é ver se o cliente vai aprovar. Se ele não aprovar ou se ele vai aprovar o orçamento, o próximo passo é levar as peças lá para retífica, né? Porque já que abriu, então não tem jeito, vou fazer a retífica do cilindro, cabeçote e já vamos fazer a retífica aí também do virabrequinho. Vamos trocar essa biela, né, para parar o barulho. Então realmente o barulho era aqui, ó. Dá uma olhada aí no barulho. Problema identificado. E agora bora aí pro próximo passo. Tá aí rapaziada, XL250 desmontada.
Realmente eu me enganei, pensei que poderia ter sido a parte da corrente de comando de válvula, né, o próprio tensionador, que é muito comum de acontecer nessas motos, mas não era, realmente é a biela, né? Então você é obrigado a fazer retífica na parte de baixo e também na parte de cima, né? Tanto o cilindro quanto o cabeçote, principalmente o cabeçote, porque como o pistão bateu nas válvulas, provavelmente pode ter empenado, então não tem jeito. Então eu vou mandar o orçamento para o cliente e vamos ver aí se ele aprova, beleza? Mas eu vou pedir mais uma vez, antes de mais nada, já vai lá também, já se inscreve no nosso canal, ative as notificações, curta, comente, porque você vai ajudar a fortalecer nosso canal. Rapaziada, eu decidi dividir esse vídeo em duas partes, né? Porque senão vai ficar muito longo, mais uma vez. Então tenho que mandar o orçamento do cliente, ele aprovando. O próximo passo é levar as peças para retífica e montar esse motor, e aí vocês vão conferir como ficou essa motoca, né? Lembrando que ainda nós vamos lavar, né, o motor dessa moto, que é o padrão Santinos Motos, beleza? Então, mais uma vez, obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!